Avisa se tiver aí. Tem, muito HE, pegaram meu pulo. Vários meio, vários meio. Balão, balão, guys, balão. Ai, é muito bom andar de Ferrari, papai! É muito bom andar de Ferrari, velho! Muito tempo andando de Fusca com Liminha, NAC, Gal! Pô, é muito bom andar de Ferrari, velho!